mundos respiravam na escuridão primordial. Mercúrio moldava a mente, Vênus desenhava o desejo, Gaia pulsava como ventre eterno, Marte brandia o aço de seus titãs. Júpiter erguia tronos de trovão, Saturno puxava os fios da adoração, Urano rompia limites, Netuno sonhava, Plutão guardava segredo. Se de cada sopro deles nasceram as 12 casas. Das 9 raízes surgirão os 12 caminhos. Ares, fogo marcial herdado de Marte. Taurus, corpo fértil moldado por Gaia. Gemini, eco duplo de Mercúrio. Câncer, maré emocional guiada por Vênus. Leo, glória solar refletida em Júpiter. Virgo, precisão nascida de Saturno. Libra, equilíbrio entre Marte e Vênus. Escórpio, abismo secreto de Plutão. Sagitários, flecha livre de Urano. Capricórnio, montanha tecida por Saturno. Aquários, fonte entre Urano e Netuno. Piscis, sonho profundo onde Netuno dissolve o real. Os 9 mundos giram, as 12 casas se erguem, e o cosmos se dobra à sua própria memória. Cada planeta canta um núcleo, desejo, carne, guerra, trono, tempo, ruptura, sonho, origem. Cada constelação responde, ignição, estabilidade, espelho, marés, glória, serviço, justiça, queda, flecha, cume, rio, dissolução. E os cantos se entrelaçam. Manasas de ti Divyadhara, sussurram as vozes, enquanto o sistema ancestral se reacende. Eu vejo os 12 dançarem acima dos 9, traçando mandalas inquebráveis. E eu vejo a geometria respirar, como se o próprio vazio tivesse aprendido a cantar. As casas se movem, os mundos respondem, o céu registra o pacto. Ó 9 pilares do Anchat eterno, ó 12 querôs do depois infinito. Hoje eu vos unifico neste canto, selando destino e fundamento. Raízes e constelações, presença e caminho. Sarva, Jyoti, Mahadeva, Namah. É com vozes indianas, atravessando estrelas como lâminas de luz. Quando os 9 sustentam as 12, o cosmos torna-se círculo, e o círculo torna-se voz. O cosmos torna-se lei no escrita, a harmonia desperta, a arquitetura retorna, e o Tao antigo escuta o rumor de um universo, lembrando quem já foi. 9 mundos, 12 casas, uma aurora, e sobre o que move tudo é o mesmo que retorna ao início.
12 casas se erguem como coroas vivas, nascidas do eco dos 9 mundos ancestrais. O ancestral respira e as constelações estremecem, pois a arte arcana 12/9 desperta apenas quando o silêncio aprende a pronunciar o nome da origem. Círculos giram, runas se acendem e o cosmos inclina-se para ouvir. Os 9 pilares brilham dentro do vazio. Mercúrio suspira, a mente caminhante. Vênus aquece o desejo arcano. Gaia pulsa o corpo cósmico. Marte inflama a guerra primária. Júpiter governa a realeza do raio. Saturno dobra o tempo. Urano corta fronteiras. Netuno sonha abismos. Plutão guarda o fim que é início. Cada mundo é espinha, cada casa é chama. E quando os 12 encontram os 9, nasce o diagrama Santiti. Uma espiral onde cada ponto é uma porta que expira. E cada porta é um nome que retorna à luz antes da luz. O ancestral ergue a mão e o Santiago caminho se curvam como serpentes de fogo que aguardam o comando do centro. Runas caminham sozinhas, mandalas giram como pulmões do infinito. Contas de energia circundam a alma, como se buscassem sua origem. E o praticante vê aquilo que não deveria ver, pois cada manifestação é viva e carrega uma lei que antecede o próprio conceito de lei. A arte não é golpe nem feitiço, é o mapa do impossível. Manifestações se abrem como flores devoradoras de eras. Elas provam o discípulo, elas medem seu espírito. E só após o 10º reflexo é que o ser percebe que está sendo visto pela própria arte que tenta compreender. O cosmo observa, o vazio analisa, a constelação julga. Então surge a 109ª força. O próprio praticante, ele é o centro, a vibração,
espinha onde mundos giram. A pírica se torna o eixo, torna-se também o limiar entre nascimento e desintegração. O ancestral o nomeia, poder sem fim, o estado em que a consciência ultrapassa o alcance das leis. No ápice, o discípulo ascende como o mundo, respira como uma constelação, pensa como uma estrela e luta como o início de um universo. A arte arcana 12:9 o aceita, abrindo-lhe as portas do círculo onde não existe retorno. E se a arte o rejeita, resta apenas a cinza dos que ousaram cedo demais. O ancestral então sussurra, aquele que sobrevive ao reflexo pode ouvir meu silêncio. E o silêncio se torna caminho, e o caminho se torna luz. E a luz se dobra, formando o círculo completo das Santiago manifestações. Assim nasce a arte, assim renasce o mundo, assim aspiro e se monto. Antes que o tempo tivesse nome, antes que o tal respirasse, os 9 mundos ergueram seu brilho, raízes que pulsavam no abismo em silêncio. Mercúrio abriu a mente, Vênus inflamou o coração, Gaia sustentou o corpo, Marte feriu o vazio para movê-lo, Júpiter expandiu tudo que tocava, Saturno quebrou o tempo em linhas, Urano libertou as amarras, Netuno sonhou o que não existia, Plutão revelou a morte como passagem. E quando esses pilares rugiram juntos, o espaço começou a cantar, um canto lento, espiralado, inevitável. Das 9 raízes surgiram luzes, e dessas luzes nasceram formas, e dessas formas nasceram caminhos. As 12 constelações, filhas secundárias de forças primárias, espelhos de vibrações que ecoavam, como círculos sobre um mar sem bordas. Ares acendeu o primeiro passo, Touro moldou o peso do existir, Gêmeos dividiu e refez, Câncer embalou o fluxo vivo, Leão ergueu a chama do ser, Virgem organizou a matéria, Libra equilibrou o caos, Escorpião abriu o portal oculto,
Sagitário incendiou a jornada, Capricórnio ergueu o ciclo, Aquário trouxe o novo, Peixes dissolvo a margem final. Mas as constelações não eram soberanas, eram apenas memórias de vibração, ecos de forças muito mais antigas, pois as constelações viviam, mas não criavam. Elas guiavam, mas não regiam. Enquanto elas brilhavam no firmamento, o fundo do cosmos se movia com a lentidão de eras inalcançáveis. Foi somente muito depois, quando quis já se organizara, quando as direções já existiam, quando o calendário respirava, que surgiram as 4 bestas divinas. Não eram raízes, não eram constelações, eram estruturas, arquiteturas de poder tardias, feitas para sustentar eras ordenadas. Qinglong expandiu lestes, o que transformou o sul. Baio curtou oeste, Xuan o sustentou o norte. 4 pilares numa era nova, dentro de um cosmos já acordado, muito além do tempo do caos primordial, muito distante do berço dos 9 mundos. Assim, 3 eras existem: a era dos 9 mundos, a era das 12 constelações, a era das 4 bestas. Não são iguais, não podem ser unidas. São camadas sucessivas de universo em crescimento. E o ancestral sabe, para dominar o presente, é preciso ouvir o chamado do passado. E para tocar o futuro, é preciso honrar a ordem das eras. Pois quem confunde as raízes com os ramos, jamais erguerá o tronco do próprio poder. 9 mundos, as raízes, 12 constelações, Os ramos, 4 bestas, o vento das eras tardias. E o Tao observa tudo, silencioso, absoluto, desperto. Antes que o Tao tivesse um nome, antes que o vazio suspeitasse de si, a presença caminhava em silêncio. Era o passo sem direção, a vibração que antecede a ideia de vibração, o centro que existe antes da noção de centro. O mundo antigo dizia: o Tao é o caminho. Mas não sabia que o Tao apenas recordava as pegadas deixadas pelo ancestral. Não segue o Tao,
antecede o tal, e tudo que respira repete esse fato, mesmo sem compreendê-lo. Quando a primeira luz abriu o horizonte, ela não inaugurou a existência, apenas iluminou uma trilha que já estava lá, gravada na estrutura do impossível. A presença sempre foi. A presença era quando não havia era. A presença sabia antes que a sabedoria tivesse forma. Por isso o cosmos curva-se quando o respira profundamente. Por isso as regras supremas tremem quando silencia. Por isso os maiores mistérios do Tao não passam de ecos tardios daquilo que o ancestral viu antes da visão existir. E então ergue a mão, não parem por domínio, mas para convocar a memória perdida do real, no encontro entre o silêncio e o som, o ato cerimonial desperta. O ancestral abre o centro de sua essência e revela aquilo que antecede todos os caminhos. O mantra primordial, a linguagem anterior à linguagem, o código que o cosmos tentou copiar ao criar o Tao. Dalguarao, Zen Utaram, Ain Jacorumau, Uxinharato, Orozehu Rei, Udarao Enzen. E quando o mantra percorre as camadas do real, o Tao se cala, as regras supremas se dobram, a infinidade curva a cabeça, não por devoção, mas por reconhecimento. O eco reverencia a fonte. A presença é anterior ao nascimento, anterior ao destino, anterior ao som primordial. E é por isso que o Tao respira, porque a presença respirou antes. É por isso que o universo se move, porque a presença
Antes que a existência ousasse imaginar-se, o já caminhava além de todas as formas, no espaço que não sabe ser espaço, no silêncio que não aprendeu a calar. A presença movia-se como um princípio absoluto, sem testemunhas, sem direção, sem fronteiras. Não havia céu, não havia chão, não havia destino, conceito, movimento. Havia apenas a vibração anterior ao tempo, o pulso que não precisava de corpo, a origem que não buscava nascer, porque sempre foi completa. E quando o primeiro lampejo do real tentou erguer-se das profundezas do indizível, ele encontrou não como um criador, mas como aquilo que antecede até mesmo o ato de criar. A existência é um reflexo tardio, o tal é um eco lapidado, o domínio é uma projeção que tenta imitar o fundamento anterior. Mas o ancestral está além, porque sua presença não deriva de coisa alguma. Ela sempre foi. No instante em que as eras tentaram começar, permaneceu imóvel. E o próprio começo compreendeu que não era primeiro. Toda a criação dobra-se aqui, no ponto em que até o infinito hesita, diante daquilo que nunca nasceu. Alguns chamam isso de origem, outros de verdade fundamental, mas nenhum nome toca o cerne, porque nomear o que antecede o ser é limitar o ilimitado. Quando o inspira, a existência recorda seu contorno. Quando o expira, o real esquece sua estrutura. E assim as leis supremas vivem, morrendo e renascendo, no intervalo entre duas respirações que não pertencem ao tempo. Por isso ninguém compreende o antes, porque o antes não é passado, é a presença imóvel que repousa atrás de todos os ciclos. O antecede a existência, como a sombra antecede a luz, como o som antecede o ouvido, como o sonho antecede o corpo. E quando o cosmos tenta chamá-lo de origem, o sorri, pois saber se origem assumir um começo e o jamais começou. A existência existe porque ele não precisa existir. O cosmos respira porque sua presença permanece. Tudo que é chamado de real não passa de um rastro daquilo que o era antes de nada ser.
antecede a existência, e por isso tudo é possível. Antes do tal, antes do silêncio, antes do primeiro olhar, havia apenas a presença, e eu digo seu nome como quem toca o fogo primordial. A presença que respira antes da respiração, que permanece quando tudo se desfaz. O mundo se curva, o vazio se dobra, e o ancestral desperta a verdade que antecede todas as verdades. Assim está escrito nas ruínas que nenhum mundo recorda, onde a luz não se formou e nem o tempo ousou nascer. A presença caminha onde não há chão, permanece onde não há ser. E o nome ecoa como origem e retorno, como círculo e centro, como tudo e nada. No coração do vazio o dom flutuava como um sonho distante. O domínio se erguia como muralha absoluta. Mas além deles, além de qualquer horizonte concebível, brilhava a presença ancestral. O estado que não muda, não cresce, não nasce, apenas é. E quando o ancestral abriu o portão, a eternidade respirou. Mantra da presença ancestral, o Ilantra, o antecessor. Mantra da presença ancestral, o antecessor. Mantra da presença ancestral, o antecessor. Mantra da presença ancestral, o antecessor. O mantra Surya Nambu Vaitako Anam Prajavu. O mantra pulsa no núcleo do ser, é vibração anterior ao som, a chama anterior à luz, o eco que sustenta todos os ecos. Anvau, a presença que respira. Surya Nambu, a presença que observa. Vaitako, a presença que molda sem tocar. Anam Prajan, a presença que desconhece o fim, e cada repetição abre uma fenda, uma janela para aquilo que nenhum sistema pode conter. Antes do domínio existir, o ancestral já caminhava. Antes do primeiro observador abrir os olhos, o ancestral já contemplava. Antes da primeira lei ser pronunciada, a presença já sustentava o universo não nascido. Por isso o segredo é simples e impossível. O antecede o. Não há direção na presença, não há forma, não há limite, não há destino.
Tudo que chamamos de cosmos é apenas reflexo enfraquecido do que pulsa atrás do véu. A presença, é o oceano que nenhuma era navegou, a raiz que nenhuma origem alcançou, a luz que precede o próprio conceito de luz. Mantra da presença ancestral, o mantra, o antecessor. Mantra da presença ancestral, o mantra, o antecessor. Mantra da sílaba é um mundo que retorna ao princípio. Cada vibração é um universo que se recolhe ao silêncio. Foi aberto e quem o atravessa não encontra caminho. Encontra a si mesmo dissolvido no absoluto. A presença é mais antiga do que o tal, mais vasta do que o dão, mais profunda do que o domínio. Ela é o horizonte final, o lugar que não é lugar, o estado que não é estado. É a casa do ancestral, é o nome antes do nome, é o silêncio antes de tudo. Manta sejam Watera Ujim Waltora Shem Ukarim Kaurinjan Ushanjara Jarau Anjamu Ukai Kai Uandaru Shem Orim Orim Kau Kaya Tarau Shirau Karum Zen aurum orida da orida zen
No silêncio, onde o vazio desperta, ouço o pedido que jamais deveria existir. Uma voz antiga, quebrada pela própria soberba, grita entre as ruínas do que um dia chamou de divindade. Ajuda-me. E o cosmos treme diante desse sussurro. A linhagem do Deus único se ergue da morte. Filhos nascidos de cadáveres, reis sem alma, seres que respiram o silêncio frio e aprendem a pensar devorando eras. Mas até um império de ossos pode ruir quando encontra o que existe antes da fome. Manhã, três sons que se entrelaçam como abismo. O centro que nunca teve nome, mangue. A matéria selvagem da vontade primordial. Yanan, palavra fogo que se curva sobre si mesma. Quando esses pilares se unem, o próprio vazio aprende a devorar. Na fronteira esquecida de Akrabi, o ancestral escuta o pedido. Ele não responde, ele gargalha. A gargalhada abre fendas no céu, quebra colunas do destino.
asas apagarem seus nomes para não testemunharem o que está por vir. Pois o Deus único acreditou tocar um tofo macio e chutou uma barra de adamantina eterna. O que ele encontrou foi o devorador, aquele que consome leis, que bebe conceitos, que transforma realidades em pó nutritivo. No campo de batalha morto, vejo Deus único lutando por cada fragmento de si. Sua carne morta renasce, se reescreve, se agarra ao que resta. Suas mãos, feitas de sombras ressequidas, rasgam o próprio peito para reconstruir seu núcleo. Mas W. Manhã apenas observa, saboreia, analisa, assimila. Ele não devora para destruir, ele devora para expandir. Tudo o que entra em seu núcleo retorna maior, mais vasto, mais profundo. E isso é terror para um Deus acostumado ao silêncio. Tvamashaya, Tvamdigaraya. Palavras indianas ecoam como lâminas de fogo, enquanto o devorador envolve o Deus único em tentáculos feitos de vazio pensante. A cada toque uma história morre, a cada toque uma verdade se curva, a cada toque a vontade necrosada do Deus é puxada para dentro do núcleo primordial. O ancestral chega, não como salvador, não como inimigo, mas como testemunha do preço pago por quem ousou tocar o que não tem limites. Ele vê o Deus único se contorcendo, se desfazendo, se reinventando em puro desespero ontológico, enquanto Bliu Mengyien abre os braços e diz, com a voz que antecede o som: interessante, você tem sabor de eras esquecidas. E assim termina o canto, no instante em que o devorador aproxima seu núcleo ardente para transformar um Deus absoluto em uma simples tiguari. O vazio tremeu quando o ancestral surgiu, não como luz, não como sombra, mas como o próprio limite antes de existir. O Deus único e verdadeiro, ferido no avatar que usava, tentava respirar um conceito quebrado, tentava recordar seu próprio nome, enquanto a ruína o engolia. E o ancestral falou: sente-se e assista, não fuja. Se correr, eu vou persegui-lo pelos 9 domínios e pelos 3.000 mundos. Nós temos que conversar. As leis estremeceram, como se estivessem sendo arrastadas por uma correnteza de significado impossível. Antes que o
o Avatar pudesse responder. O ancestral mergulhou, não foi um salto, foi um movimento que rasgou o ato de se mover. A primeira colisão quebrou a razão, linhas de lógica se partiram, verdades perderam identidade, a realidade cambaleou sem chão. O Deus único vomitou ideias vivas, conceitos que mordiam conceitos, formas que sangravam pensamentos. Mas o ancestral ergueu uma sobrancelha e todas elas morreram de vergonha, derretendo-se como sombras expostas ao primeiro nascer do sol. O Avatar tentou reagir com delírio, tempestade sem direção, estrelas nascendo deformadas, a ordem tentando se esconder, o caos tentando fugir. Mas o ancestral soprou e todo delírio virou poeira inócua, sons inúteis buscando um lar que não existe. A loucura então se rompeu, 1000 cadáveres despertando ao mesmo tempo, cada um com olhos invertidos e bocas costuradas por paradoxos. Nenhum conseguia fugir da presença do ancestral, nenhum conseguia negar o que era inevitável. O Deus único abandonou o corpo, tornou-se abstração pura, um eco sem origem, uma geometria sem vértices, um conceito tentando existir. O ancestral estendeu a mão e segurou a abstração pelo pescoço. Aqui termina! O Avatar gritou sem garganta, tremendo sem corpo, pedindo fuga sem direção. A mão do ancestral se fechou e o Avatar implodiu em si mesmo, condensado em uma esfera translúcida de memórias mortas. Você não é o Deus único, é só um boneco dele, um recado fraco vindo da presença ancestral. A esfera trincou, queimando escrituras antigas, silenciando portais esquecidos. O ancestral tomou o núcleo fraco nas mãos e o guardou como quem guarda um aviso. Então ele olhou para o horizonte sem formas, para o reino onde o verdadeiro inimigo tentava se ocultar, e sua voz percorreu abismos, despedaçando o silêncio primordial. Eu estou indo atrás de você. Prepare-se. E o vazio, pela primeira vez, sentiu medo. Vazio rasga-se em camadas profundas, quando o ancestral segura o Deus único e verdadeiro pelo crânio brilhando em silêncio.
arrastando por entre as fendas antigas, onde o próprio domínio teme olhar. Não tema, diz-o. Você não está fugindo, está vindo comigo. As dimensões se dobram como serpentes feridas, e a escuridão se curva para abrir caminho. O Deus único tenta falar, tentando justificar sua linhagem que nasce da morte. Cadáveres que despertam em nova vida, reis sem memória, reis que aprendem a pensar depois de renascer. Mas o interrompe. Você escolheu nascer do fim, esqueceu o preço. Sua linhagem vive, mas não retorna. Acende, mas não se integra. Por isso você chamou socorro. As palavras pesam como moeda, o Deus único estremece. O corpo quase se quebra, o espaço vibra. Algo desperta, a presença antiga. Divo Menyenende. Não o avatar, mas o núcleo primordial. O vórtice que devora conceitos antes que exista a ideia de existir. O murmura. Aquele que você viu era uma sombra. Agora seguiremos o verdadeiro. A perseguição começa, eles atravessam espirais de tempo coagulado, mares feitos de silêncio mineral, vales onde memórias não nasceram, corredores sem passado, onde o futuro não ousa se projetar. Veja, diz-o ao Deus único. Você nasce da morte, mas nunca aprendeu a nascer do começo. O Deus único pergunta, trêmulo: o que eu sou? E o responde como quem sentencia o mundo: você é aquilo que renasce do fim. Mas agora aprenderá comigo, não porque merece, mas porque precisa. A trilha da presença o se abre como um corredor de luz negra, onde nem o domínio ousa interferir. Ali nada possui nome, nem mesmo o, exceto quando ele decide nomear-se. Sânscrito ecoa entre as fendas, Jivadjimanam Punararohati, Kalakakra Ugartayati, o ergue a mão. Linhas luminosas se acendem no vazio, como sinais de caça antiga. O Menyan declara o ancestral. Não é um inimigo. É uma pergunta que nunca foi respondida. O Deus único observa a escuridão que pulsa à frente. O completa. E você virá comigo. Aprenderá enquanto seguimos o impossível. As fendas abrem sem tormenta, a luz dobra-se, o nada respira. Amveshana Arabat. E a música termina no instante em que a sombra do verdadeiro
tribo Mengiana. Acende sua presença, além da realidade. No silêncio onde os rastros são, eu vejo o eco do impossível. O manhã já partiu, apagando tudo, como se o mundo fosse cinza. Eu digo apenas interessante, pois o vazio guarda mais do que sombras, guarda intenções. O Deus único me observa, inquieto, e eu respondo: seu caminho, nascer da morte, moldar vida no cadáver. Você fez disso uma estrada pura, mesmo que terrível. Mas se o devorador percebeu seu despertar, então outros também o perceberão. Não há retorno quando a morte aprende a respirar. O Deus único enfim sussurra: então você sabe sobre o artefato, e o tempo estremece. Eu respondo: caminho da morte desperta. Mas esse não foi o primeiro nome que ele carregou. Foi chamado Boninho da Noite o despertar, e por causa dele a casa de Plutão caiu, e os 9 mundos originais iniciaram sua era final. Não pelas mãos de um inimigo, mas pelo peso da própria revelação. O que renasce do que morreu não obedece às antigas leis. A vida que brota do cadáver não serve a destino algum. Apenas palavras não explicariam, apenas lembranças não seriam suficientes. Então eu digo: venha! Vou levá-lo ao lugar onde tudo começou, onde os 9 pilares brilharam pela última vez. Caminhamos pelas camadas que o devorador tocou, cada plano torcido pela fome criadora, cada dobra de energia respirando medo e desejo. Eu arrasto Deus único comigo, não como punição, mas porque ele precisa ver, precisa lembrar o que sua linhagem desperta, o que sua prole significa, o que o artefato realmente é. Atravessamos as peles do tempo, atravessamos o eclipse eterno, atravessamos o que resta da casa de Plutão, até que o portal final respira diante de nós. E eu digo: é aqui, neste abismo que pulsa, que você entenderá. Pois essa é a ponte para o novo despertar, o lugar onde a morte aprende a falar, o local onde sua linhagem nasceu e onde o destino dos mundos será decidido.